Falar agora sobre as eleições no interior do estado. Em Picos, o grupo de oposição conquistou a maior parte do eleitorado e Dr. Pablo Santos, do MDB, foi eleito prefeito com quase 56% dos votos. Vamos acompanhar. Foi nesse clima que aconteceram as comemorações da vitória de Pablo Santos. O candidato eleito recebeu os apoiadores na própria residência e em seguida percorreu as principais ruas de Picos. Foi uma política baixa, onde os adversários não tiveram uma proposta clara para Picos, preferiram fazer ataques pessoais. Mas a partir do dia 1º de janeiro eu serei prefeito de todos os picoenses. Mas também saberei lembrar de todas as ofensas que eu e a minha família, a gente sofreu. Mas quero dizer ao povo picoense que fiquem tranquilos, porque o prefeito Pablo será o melhor prefeito de Picos. A vice-prefeita Xandu Neri também expressou entusiasmo com os resultados. Eu acredito que nós tivemos um peso político muito forte, até porque o meu irmão, o deputado Nerinho, participou juntamente com meu pai ativamente dentro dessa nossa campanha. E parte do resultado dessa eleição, eu acredito que seja o peso político do nosso grupo. O governador nos ajudou a montar este time, o governador trouxe muitas obras importantes pela nossa cidade. O povo de Picos entende que ele é um grande gestor à frente da parte do governo do estado e sabe da importância dessa relação entre a prefeitura municipal e o governo do estado do Piauí. Antes das apurações, o prefeito Gil Paraibano, que disputava a reeleição, já havia dado indícios de que não estava tão confiante. A vida é isso e a democracia é assim, Calvin. O povo escolhe o que achar que é melhor para governar, vem para administrar o município. No Legislativo, Pablo Santos conseguiu eleger 13 dos 17 vereadores. Além disso, dos 17, 12 já ocupavam o cargo. O número de mulheres na Câmara Municipal dobrou, passando de 2 para 4.